be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. E meus amigos, mano, começando mais um videozão pra vocês aqui na Roda Hornet, rapaziada. E, mano, hoje é o seguinte. Acabei, rapaziada, de alugar, mano, esse quadriciclo incrível aqui, velho. Aqui em Cancún, rapaziada, México. E, mano, olha só que quadriciclo lindo, velho. O que que esse quadriciclo tem de lindo? Ele tem de muito caro. Oh, meu Deus. Oh, my God. Muito caro. Não degusta. Gente, eu vou ficar com esse quadriciclo hoje o dia inteiro, mano. 24 horas eu vou passar com esse quadriciclo aqui. E, velho, eu acho muito louco um quadriciclo aqui, mano. Até porque as pessoas alugam as motos e alugam quadriciclo. A moto, mano, é um pouquinho mais barato. Mas, mano, eu queria o quadriciclo, rapaziada. Mano, ele é forte. Eu acho que eu consigo andar de duas rodas com ele. E, meu amigo, vamos causar aqui no México de quadriciclo. O Renato alugou a moto. O Renan alugou a moto. Meus amigos estão aqui tomando sorvetito. Alugou a moto. O que tá fazendo com... Pito? Mano, casquinha braba. Vamos, agora você vai dar um rolezão na cidade. Não, vai causar na cidade. Vai causar, vamos? Vamos. Nath, vamos comigo? Vamos. Meu amigo, eu vou falar uma coisa pra você. O quadriciclo mais brabo que na ilha é nosso, aqui na cidade, não sei o que tem. Mas, velho, de verdade. O quadriciclo é novo, mano. Tem até os plastiquinhos aqui, tudo. Olha aqui. Mano, novinho, novinho, novinho. Olha se o Renan veio fazendo isso aqui. Olha que delícia. Mano. Ô, Renan. Olha aqui, Nan. Né? Meu quadriciclo é tão novo, ó. Plastiquito. Ai, que delícia. Quando eu achei que era pra vender isso aqui. Não, mano, ele é muito novo. Mano, é muito bonito o quadriciclo. Mano, eu não sei. Não. Acho que não. Pô, eu acho que eu consigo andar de duas rodas com ele, velho. Não, para. Na garupa? Não sei. Nath, você tem coragem de andar de duas rodas comigo? Na garupa? Tem, né? Tem. Tene. Vamos, vamos. Rapaziada, vai num hotel agora tirar foto onde o Whindersson Nunes foi. Aqui em Tulum. Muito bonito, muito chique. Coisa muito cara. Vai dinheiro toda hora nesse lugar. Nunca vi igual. E, mano, aluguei aqui o quadriciclo. Então, mano, vamos dar um rolê. Vamos imitar, vamos zoar, vamos dar grau, rapaziada. Vamos andar de duas rodas. Tudo que vai ter direito, vamos fazer. Primeiro rolê aqui, então, de quadriciclo. A Nath já tá engarupada. Vamos ligar aqui o quadriciclo. Tchau, tchau. Tchau, babies! Ué, por que vocês dois estão indo junto? Não compreendi. É amigo? É, não compreendo. Mano, vamos nessa. Já estragou todas as pedrinhas da moça aqui da sorveteria. Muito obrigado. Mano, vamos pilotando. Vamos nessa, vamos nessa. Mano, aqui pega um pouquinho já de trânsito, mas a gente vai ir mais no centro, rapaziada. Eu quero, mano, de verdade mesmo, quero bagaçar o quadriciclo. Até que porque aluguei e... Tá ligado? Mano, ele é muito forte. Ó, mano, muito forte. E eu acho que dá pra fazer manobras perigosas com ele, mano. Sério, o quadriciclo. Eu acho que dá. De duas rodas? Polícia. Eu acho que polícia briga também. E eu não sei falar. Eu não sei, mano, tinha bicicleta pra alugar. Mas eu falei, não, vamos pegar no quadriciclo, muito melhor. Mano, aqui. É uma cidade turística, tá ligado? Então, tem moto pra você alugar, tem carrinho de golfe, tem quadriciclo. Mano, o bagulho é muito louco, é muito forte. E eu curti, velho, de verdade. Meus amigos, vamos saindo agora do hotel. Ó, nosso grupo aqui, Dani e Renan, JJ e a mulher dele. E o Renato, sem ninguém. Renato e Renato. Renato solo. Mano, vamos nessa. Mano, sabe qual que tá aparecendo esse rolê? Aqueles rolê, mano, que tem lá nos Estados Unidos, que o cara pega um quadriciclo, pega umas motos e fica correndo as polícias, tá ligado? Mano, bora. Mano, vai ser muito da hora. Mano, deve estar com áudio um pouco ruim, porque agora deve estar pegando vento. Mas, mano, vamos nessa, mano. Olha o quanto é forte isso aqui. Você tá maluco, velho? Ah, prema. Vamos. Bora, bora. Find a way out.
got me turned around, but I can't ignore the feelings that I found in this whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Amigos, depois do videoclipe chegamos no lugar já muito. Deram, ó, quero bater louco. Palma pra você. Mano, você veio de 4, 5, uma hora da estrada. Mano, uma hora de estrada, eu não sabia, fui enganado. Mano, chegou na estrada de terra aqui, foi meu paraíso, filho. Aí nós aqui, ó. Mano, eu vim muito, né, aqui de 4 e 5, rapaziada. Ô, sabe o que vai fazer aqui? Zerinho, ou vai passando, amigo. Muito obrigado. Quero fazer zerinho, mano. Vamos fazer depois? Aí eu empresto meu quadriciclo pra você, amigo. Eu não quero. Tamanho do bicho? Mano, vamos nessa, rapaziada. Tamo chegando. Meus amigos, chegamos, mano, no museu. Velho, que lugar lindo, velho. De verdade mesmo. Mano, eu tô desacreditado com esse lugar. A gente veio de tão longe, eu aluguei o quadriciclo só para poder vir aqui hoje. E velho, olha que lugar lindo, velho. Tudo é muito, muito, muito diferente, tá ligado? Olha isso. Se minha mãe visse essas coisas aqui, ela ia ter um treco no coração. Meu amigo, é muito, muito top. Eu lembro que eu vi no Instagram do Whindersson, mano, que ele tirou várias fotos aqui. E mano, é muito chique, velho. Parece que você tá tipo relaxando, tá ligado? Você tá simplesmente zen. Você tem que tirar o tênis e o chinelo pra entrar aqui. Ô, Rê, que lugar sensacional, né, mano? Nervoso, velho. Vou deitar um pouquinho aqui, mano, pra dar uma aproveitada, tá ligado? Não, isso. Tem que sentir o clima daqui, tá ligado? Eu acho que pra gente é muito bom isso, até porque, mano, a gente fica correndo. E corre, e vai, e vem, e corre, e manobra, tá ligado? Mano, aqui, ó. Você dá uma respirada, fica de boa. E aí, Nath, gostou? Gostou mesmo? Diferente aqui, né? Só tem bambu. Muito diferente. Aí você pisando aí, o seu pé não tá acostumado com... Muito bambu? Bambu? Não. Mas é muito lugar bonito pra tirar foto, né? Gostou? Ó, bonito ali? Não, ali é inacreditável. Bem, eu quero mostrar tudo isso aqui pra vocês. Juro, mano, é muito bonito. E rapaziada, de verdade, já... O que tá fazendo? Não é assim que fica, não? A namastê? Rapaziada, mano, a gente não tá tirando foto bonita aqui? Tá. Então, mano, já me segue no Instagram lá pra ver essas fotos, mano. Tira igualzinha do Whindersson. Mano, é muito top, velho. Mano, aqui a foto, Renato. Já deu uma brisa, cara. Mano, fica. Pau. Ué? Tu é? Mano, é muito estranho você ver como é formato. Sabe por quê? Tem uma árvore aqui dentro desse negócio que desce. Então, mano, como que o cara criou esse negócio? É muito doido, velho. Olha aqui. Esse aqui, por exemplo, ó. Vai lá pra cima. Aqui o moço traz os chinelos. É, thank you. Foi bom, rapaziada. Saímos lá do museu, mano. Paramos aqui um pouquinho na estrada pra mim testar um pouquinho esse quadriciclo. E, meu amigo, vou testar agora, mano. Vai. Ó, cuidado, hein, que eu não sei o que eu vou fazer. Misericórdia. Ai, eita, pega. Quase. Mano, quase capotou. É que o pneu dele tá novo. Ele não estaciona. O pneu é novo. Muito fraquito. Ele não estaciona, não faz zerinho. Muito fraquito. Muito fraco, eu acho que eu vou tentar. Olha o câmbio. O câmbio? Uma marcha. Uma marcha apenas. Mano, eu vou tentar andar. Aí, ó. Eu não sei fazer esse bagulho. Que massa. Faz a volta, faz a volta.
Faz a volta. Ai, cai no buraco. Ai, tá pega. Bateu na pedra. Bate na pedra, rapaziada. Tive um acidente no México. Aí, o bagulho é forte na ré. Na ré é forte. Na ré parece que tá de frente. No de frente parece que não vai. Faz você. Aí, aí. Karma, karma. Ura. É agora. Que bagulho louco. Mano, é muito louco. Chega que foi um cavalinho de pau. Oi? Chega que foi um cavalinho de pau. Entendi. Foi um cavalinho de pau e acelera pra ver se vai. Tá. Acelera. Ui. Tá. Ah, o freio é bom? É bom. Vai. Não vai. O Zerinho não vai. Calma aí. O câmbio dele tá em embreagem ou não? Não, é só. Ah, entendi, entendi. Pra dar um acelero. Uma queimada de embreagem. Sim. Se não, rapaziada, eu. Vou tentar de pé, mas você vai. Não vai. Boletadeira? Na grama ele sai um pouquinho, mas aqui. Vamos procurar um outro lugar então. Mano, vamos tentar. 2 horas eu consegui. Eu vou tentar ficar fazendo bolinha aqui de 2 horas. Então vai. Mano. Malabares no México. Aí, ó. Ah, tô querendo. Tá querendo. Ô, Nath, quer vir comigo aqui na garupa? Vai, Nath. Vem. A Dani vai. Vem. Ó, se na hora que nós for virar, você tem que ajudar a virar, hein? Tá bom? Derrubei ela nesse vídeo. Tem que andar de lado? De 2 rodas. Foi. Tá vendo pra ter os gritos da Nath aqui. Vai, vem daí pra cá. Vai. Isso. Jogou pra cá. Foi. Fechou. Ai, meu Deus, você vai cair. Aí que eu vou atrás. Cai, derruba. E eu tô correndo aqui, igual um bobo. Vamos. De 2 rodas, deu certo. Quer vir comigo, Ana? Não. Vai, tá acabando a bateria. Não, vou. Vai, não. Mano, isso eu aprendi. Aí, ó, tá indo de boa agora. Eu não vou, é nem a pó. Quebra o eixo, pronto. Bom, rapaziada. E aí, Nath, gostou? Mano, gostaram, rapaziada? Nath adorou a cara dela. Não, foi muito bom, velho. De verdade, foi top. Eu dominei. A única coisa que não fez foi o zerinho, porque os pneus é muito cravo. É muito novo os pneus e ela não é tão forte assim, né? O quadriciclo eu pensei que fosse um fortão, tá ligado? O Renato... Não, mas ó, não é tanto, um motorzinho pequenininho. Não, ele é 150. O do Thiago, que dá pra fazer o zerinho, o Thiago gosta... 225 dele, né? O zerinho todo, né? Mano, é quase 250 cilindrada, é um motor de Phaser. É, esse aqui é motor de Titan. Titan, 125. Chinês. Motor de bis, porque não tem nem embreagem. É? Rapaziada, vou deixando esse vídeo por aqui. Gostou, Nath? Gente, andou de 2 horas, não dá medo de cair? Dá, eu não faço isso de novo nem ferrando mais. Mano, é muito medo. Quer ir? Não, quero não. Quer ir, Dani? Eu queria, mas estou cansada. Fica cansada? Rapaziada, agora a gente tem uma longa viagem pela frente. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado do meu vídeo de quadriciclo, maluco. Quadriciclo chinesão. Mano, mas legal, né? No Brasil não tem isso. Não pode alugar quadriciclo. Eu amei. Aqui nós andamos pela... Não, alugou o scooterzita. Alugou scooter, alugou esse quadriciclo. E no Brasil não tem, né? Então fiquei muito cabismado. Aborrecido? Não, no Brasil cabisbaixo. E aqui eu fiquei muito feliz, muito alegre. Mas, irmão, vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que tenham gostado do meu novo quadriciclo. Olha lá. Olha nosso amigo. Ô, amigos.
Furou o pneu, fala pra ele. Não. Oh, ah, fala pra ele que estragou. Ó, oh, amigos, acabou a gasolina. Não, não dá mais para andar. Eu falo pra vocês que tem que buscar lá mais gasolina. Acabou a gasolina, viado. Eu consigo. Não, falei que tava muito longe. Não, tô falando. Okay. Ah, não, não, sério mesmo. Não, tô falando. Pode ligar, pode ligar. Oh. Opa! Opa! Nossa, que quadriciclo chato! Se fosse a motita, dava pra nós terminar de mentir? Acabou? Acabou não. Acabou não. Acabou sim. Acabou não. Acabou não. Acabou sim. Acabou. Acabou. Sim. Gente, foi um prazer conhecer vocês. Já vamos, Jânio? Nossa! Caçador de lenda é uma equipe. Quando a gente se deu por aqui, você gostou, mano? Deixa o like, valeu, rapaziada. Falou.